No show, numa hora que era o karaokê das personalidades e tinha o Jânio. E o Jânio não cantava, ele declamava assim: tu és a maior dama que na vida conheci. Era um declamava para ele o ar. Por isso eu bebo bastante, para ver duas de ti. Tal coisa, era uma poesia bonitinha.